As concessionárias, a qualidade, os avisos de desligamento, a quantidade já irritante até de problemas que a gente vê cotidianamente. Isso sem falar nos culachos das redes aéreas, dos buracos nas calçadas, coisas assim. Então, para minha surpresa, hoje eu vi uma reportagem, né? Acho que é Bom Dia Paraná, ou Meio-Dia, né? O pessoal, uma boa reportagem falando sobre desligamentos de água no bairro Água Verde, por coincidência, o bairro onde moro, para localizar vazamento na rede, que parece ser grande. Faz tempo aqui que a gente sente que alguns problemas devem existir, mas parece que a coisa chegou a um ponto muito grande. Então, a Sanepar, que é uma concessionária do estado por delegação do município de Curitiba, cidade onde ela arrecada muito dinheiro, talvez mudasse de atitude se essas interrupções sem aviso adequado custassem caro para elas. Processos sumários, como vimos até o juizado móvel hoje ali na praia. Vi uma reportagem sobre a praia litoral do Paraná e que maravilha, né? A coisa funcionando para valer. Então nós deveríamos talvez ter um juizado móvel dedicado às concessionárias. Agora, além de multas que devem ser automáticas, a hora de desligamento deveria valer 10, 20, 30 vezes a hora de atendimento e ser calculada. A Sanepar tem a vantagem que o pessoal tem caixas d'água, tudo, faz parte da estratégia de qualquer concessionária de água. Mas na área de energia elétrica, comunicação, tudo, na área de comunicação, nós façamos um pesadelo aqui em casa, né? Durante 2, 3, 4 meses, funciona, não funciona, é informação de um jeito, de outro, não é fácil. Enfim, ir no PROCON, eu já estive lá, a burocracia tão grande, e no fim se tem que contratar advogado, coisas assim, e vira piada. Todos ganham dinheiro à sua custa. E você perde, né? Porque está gastando tempo. Mas existem opções de aviso aos consumidores. Né? Acho que Copel, Sanepar, Telecomunicações, tudo, deveriam ter um encarte, um jornal de papel, porque nem todo mundo usa internet, nem vê televisão, avisando os trabalhos que foram feitos e seus efeitos e os próximos. Tá? Esses jornais deveriam ser distribuídos de graça, até o metrô que é de graça. Tá? Arrumar uma boa gráfica, uma boa empresa com experiência na área de edição de jornais, fazer uma concorrência. Tá? E um jornal de papel distribuído até cruzamentos, pontos, né? Com propaganda das concessionárias e falando, olha, vai faltar água no bairro Água Verde, olha, aqui vai haver um desligamento ali, corte de árvores, olha, a comunicação está ruim porque vandalismo, aconteceu isso, aquilo, né? Vamos corrigir
A rede subterrânea será aprimorada. Notícias assim a gente gostaria de ver. E daria lucro para as concessionárias ou pelo menos para os governos de plantão. Nós temos que ter maior eficácia e maior respeito ao consumidor, ao cliente, ao cidadão. O que acontece é ridículo. Não pode ser assim.